a moto é mesmo leve. Mas era para passar. Mas eu até vejo. Se eu for devagar, eu não consigo levar. Daí se a frente cai ali, eu não consigo. Quem caiu? Foi o Eurico? Tá bem, coxa? Vai, bora. Mais nada. Assim que é. Roberto, mas você falou pra mim vir devagarinho. Se eu vier devagarinho, eu não conseguia. Sim, eu sei. Vocês estão com dor.
corda no... É? O puto dando corda no...